uma boa notícia para quem vive da agricultura familiar. O governo federal vai disponibilizar 600 milhões de reais até o ano que vem para os pequenos agricultores de Goiás e do Distrito Federal, com juros de, no máximo, 2%. Lançado pelo governo federal nesta semana, o Plano Safra da Agricultura Familiar do biênio 2011-2012 vai disponibilizar 16 bilhões de reais para operações de custeio e de investimento na produção agrícola. Só para Goiás e o Distrito Federal, o plano vai destinar 600 milhões de reais, o que deve gerar mais renda no campo, além de aumentar a produção de alimentos. Entre as principais vantagens oferecidas pelo plano estão a redução da taxa de juros cobrada nas operações de investimentos, que passou de 4% para 2%. O limite de financiamento de contratos, que agora pode chegar até 130 mil reais. E a criação da política de garantia de preços mínimos, que vai permitir a compra a preços justos de produtos da agricultura familiar. Esperamos que a gente consiga ampliar o crédito, não só ampliar, ampliar de forma consistente e consciente, de maneira bem consolidada. Fazer com que os nossos agricultores e agricultura permaneçam no campo com dignidade. Hoje a agricultura familiar tem grande importância no cenário econômico do Brasil. Cerca de 70% dos alimentos produzidos no país vem desse tipo de produção, que responde por mais de 74% da mão de obra do campo e por 10% do produto interno bruto nacional.